Meu nome é Luciana Venturini Rossoni, eu sou professora do Departamento de Fisiologia e Biofísica do Instituto de Ciências Biomédicas da USP e coordenadora do Laboratório de Fisiologia Vascular. No nosso laboratório, nós nos dedicamos a compreender a fisiopatologia de duas doenças cardiovasculares, a hipertensão arterial e a insuficiência cardíaca. Uma que é a principal doença crônica da população brasileira, e a segunda que leva uma alta mortalidade para a população. Dentro desse contexto, a falta de recurso público seguramente vai impactar a população e o próprio SUS, uma vez que quando nós pesquisamos essas doenças, nós estamos tentando melhorar o prognóstico de vida do paciente e os custos para as medicações que são dadas a esses pacientes, melhorando a qualidade dessas medicações.